Já na última volta, Felipe na frente, Joaquim em segundo. Mais um ano, Felipe campeão. Encerrou! Segundo. Ah, vamos ver. Espero os outros chegar, Bernardo. Estão na mesma volta. Ah, Beiju, pra terminar, Beiju. Falta a última, Beiju. Primeiro, Felipe. Segundo, Joaquim. Beiju ganhou. Leandro terceiro, Elton quarto no ciclismo 2016. Em mais um ano, Felipe ganha o ciclismo 2016.